O que é que tu estás a fazer? Tu não ias lavar a louça, pai. Estou à espera da sobremesa. Não chateis. Porquê? Nós estamos chateados, é? Dói-me um dente. Dói-te o dente, vai ao dentista. Sim. Ah, meu filho, sabes o que és? Sabes o que és? Tu és um caguinche. Quem? Eu? Sim. Não vejo aqui mais ninguém, és tu. Oh, pai, vê-me se faz alguma coisa que eu estou aflito, pai. Estás aflito o quê, pá? Olha, fica sabendo, eu não tenho medo dos dentistas. Nada, nunca tive. Claro, tu nunca lá vais, tu mandas a placa. Tu estás aí parado, pai. Faz alguma coisa que eu quero isto arrumado antes da Luísa chegar. Dá-me licença. Isto é trabalho de mulher, não é de homem, é? Tu reparas que ela não faz nada. Nada, não faz nada. Ela não lava a louça, não faz o jantar, não faz coisa nenhuma. Também não sei porque é que casaste com uma mulher daquelas. E a Luísa não pode ir jantar pelo menos uma vez fora. Eu vou jantar fora muitas vezes. Está bem, mas tu trabalhas, és homem, trabalhas, não é? A Luísa também trabalha, pai. E ela vai fazer uma entrevista muito importante à Inês Vasconcelos. Uma entrevista? A quem? A Inês Vasconcelos, não me digas que nunca ouviste falar. A escritora feminista. Feminista? Livre? Ai, bolas. Tinhas planos para esta noite, pai? Não. Ah, estou a ver. Queres que eu saia cá de casa, não é? Exatamente. Elas vêm cá depois do jantar e eu prometi à Luísa que tu não estavas cá. Ah, não estava cá. Mas porquê? Porquê? Porque tu vais dizer uma data de disparates à escritora. É o porquê. Eu? Sim, tu. O quê? Homem, fica descansado que eu não vou chatear a mulher. Por mais ela deve ser gorda e feia. Olha, aposto que é por causa disso que ela não consegue arranjar um homem. Estás a ver? Era exatamente isso que eu queria dizer. Vai, pai. Vai-te embora, que eu lavo a louça. Pronto. É verdade, antes que me esqueça, quanto é que vale este favorzinho que eu te estou a fazer? Olha para baixo, está aqui a noitinha. Anda lá. Que é isto? Agora vai-te embora. Embora o quê, pá? Isto não dá nem para duas bejecas. Toma, vais-te divertir, vais para o bar e ficas lá muito tempo, ouviste, pai? Muito tempo! Isto assim já dá para saltar coitas, mas... menino, meu pequenino, meu borrachinho, meu coitinho... Que estraguei tu sim, filho, desculpa lá. Ai, põe-te a andar, vá, vamos embora. Vai-te embora. Apresenta a Inês Vasconcelos. Olá. Oi. Muito prazer. O prazer é meu. Tudo bem? Tudo bem. Sim. Porquê que tens a porta da varanda aberta? Estava muito calor. Mas sentem-se, meninas. Sentem-se, por favor. Não. Como é que foi o jantar? Foi bom? Foste ao dentista? Não fui. Então? Oh, Luísa, é uma pena com a vista que vocês têm terem os cortinados fechados. Então é para manter o ambiente muito mais quente. Mas pensei que tivesse a porta da varanda aberta por causa do calor. Pois, mas eu estava assim com uma espécie de afrontamento. Você sabe, eu sempre fui muito dado a afrontamentos. É uma coisa que me tem acompanhado sempre na minha vida. Eu... Quem é aquele? Quem? Vocês têm um homem na vossa varanda com um pombo na cabeça. Pronto, já sei, esse é uma estátua de jardim. É para nós pormos realmente no jardim quando... Tão grande? Mas onde é que vocês a arranjaram? Foi no... Na loja de jardinagem. E sabe, ele é muito bom porque ele é à prova de chuva, ele é de plástico e quando nós realmente estivermos preparados... Uma ele figura tão bizarra que eu nunca tinha visto uma coisa destas. É, realmente ele é único, é uma figura única. Mas ele está a mexer. Pois está. Sabe que ele tem um microchip japonês, é muito sofisticado. Mas não foi nada caro, não. Aliás, ele é um deles já muito ultrapassado. Está tudo estragado. Bom, pai, esta é a Inês Vasconcelos. Inês é o meu pai. Eu vivo aqui. Na varanda? Sim, na varanda. Bem, mas só de verão. Porque de inverno está um frio do caraças. Sabe que eles tratam muito bem. Desculpe, minha senhora. Então a senhora que é feminista, não é verdade? Sou. Estou a ver, não está nada mal, não, senhor.
Quer dizer, tem tudo no lugar. Tanto à frente como atrás. Bebes alguma coisa, Inês? Desculpe, o que é que quer dizer com isso? Sabe que eu sempre ouvi dizer que vocês feministas usavam calças de cabedal e cabelo curto, assim, no género vassoura. Não é nada disso. Está a confundir com homens. Vocês feministas odeiam os homens. Odeiam os homens, mas querem ser como nós. Temos inveja, mais nada. Ah, pois claro. Nós temos uma coisa que vocês não têm. Cuidado, que posso roubá-la. O cabelo está fora de prazo. Senhor Camilo. Diz? Não estava de saída. Pai, importas-te, pai? Mas sabe, eu sempre quis saber uma coisa. Pai, adeus, pai, adeus, adeus. Eu queria adeus. Saber se vocês feministas usam sutiã. Ou têm as mamocas à solta dentro do blúdio, assim dentro do... Peço imensa desculpa, Inês. Aquele homem é fantástico. Eu nem sequer sabia que ainda existiam. Camilo, foste formidável. Epá, para com isso, meus chateios, para com isso. Pá. Vocês hoje vieram tarde, hein? O Camilo tinha dinheiro e levou-nos a ver o professor Dimítrios Kazan. O professor Dimítrios Kazan? Sim, sim, foi até numa tenda no Parque das Nações, que era uma feira esotérica. Olha, houve até um grande espetáculo lá com aquele paranormais. Fenómenos paranormais, mesmo obrigado. Fenómenos paranormais. Paranormais são vocês. Então, que tal? Foi bom? Ah, não, não podia ser melhor. Deu para alimentar o espírito. Ah, nesse caso o vosso corpo deve estar a precisar de amendoins. E uma sina. Houve uma vidente que me disse que eu ia viver até aos 100 anos. Há quando? Amanhã? Olha, Soares, havia uma mulher que falava com os mortos. Então eu pedi-lhe, se não se importa, é capaz de chamar a minha falecida, a Angélica. Então ela começou a falar aos gritos. Angélica! Angélica! A Angélica nunca mais respondia. Nunca mais respondeu. É claro que eu calculei logo que a Angélica tinha dado uma voltinha com algum morto. Com e uma velha que tinha tocado piano. E começou a tocar uma peça que lhe transmitiu Mozart. Ah, e que tal? Foi bonito? Eu tenho a impressão que o Mozart estava mal do fígado. Depois foi a vez do professor Dimítrios Kazan. Ah, e o que é que ele fazia? Hipnotismo. Não vais acreditar. Hipnotizava as pessoas. Pá, isso era uma grande aldrabice, pá. Devias ter visto, ó Soares. O professor Kazan pediu voluntários. E então o Camilo... E o Mário subiram ao palco. Era uma brincadeira. Mas não aconteceu nada. Ah, não? O Mário cacarejava que nem uma galinha. E o Camilo fartou-se dançar o cancã. Paras com isso, faz favor. Eu bem vi as tuas pernitas nuas. Pareciam duas pernas de caranguejo. Mas o melhor é que a certa altura o professor Kazan chega-se ao pé dele e diz assim: vai apaixonar-se pela primeira pessoa que vir na plateia. E depois... A primeira pessoa que ele viu na plateia foi uma velha muito agora. Vai partir-me a rir. Era uma coisa... Epá, para com isso, hein? Faz favor, para. Vocês não façam caso que ele está a inventar, hein? Está lá, mas é as três empresas e cala também. Mas como é que esse professor Kazan fazia isso? Hipnotizava as pessoas através de palavras-chave. Por exemplo, ao Mário ele disse: cocoró, cocó. Eu até pus um ovo. Um ovo. Castanho, tudo. E para hipnotizar o Camilo, o professor tinha a palavra-chave: música. Quando ele dizia música, o Camilo ficava apaixonado. Mas que tão bons estão muitas que tu tens. Parecem monstros de fada. Que pele tão macia. Pois, pois. Era exatamente isto. Estão a ver? Exatamente isto. Meu amor, dá-me um beijinho. Camilo, deixa quieto. Não estou, não posso. Dá-me um beijinho, meu amor. Chega! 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 Era a palavra-chave para acabar contigo. O professor, quando dizia chega, a pessoa ficava desipnotizada e ficava normal. Pois, e chegámos à conclusão que era tudo maldrabice, pá. Mas porquê que vocês não o põem na rua? Porque ele é como um bumerangue. Atira-se para longe, mas volta sempre. Ai,
homem é tão primário que chega a ter graça. Tu também és daquelas pessoas que acham que os homens são primários. Enganas-te. Eu acho que eles são maravilhosos. São é estúpido. Acham sempre que são melhores do que as mulheres. É verdade. Mas têm sempre medo de ir ao dentista. Muito bem, sim senhor, não é? Já estão com os copos, já estão. Com que estão nos copos, não é verdade? É para que veja que bebo que nem um homem. Não quer beber um copo, meu velho leão? Bem, já é tarde. É tarde? Você não tinha que ir... É tarde? Que tarde? Mesmo que eu bebo dois copos, já vou atrasado. Diga uma coisa, minha senhora. A senhora escreve livrecos? Sim, escrevo livrecos. É de cozinha. Escrevo sobre a posição atual da mulher na sociedade. Isso é treta. Vocês não sabem escrever. É treta. Vocês nem sabem escrever, nem sabem jogar o xadrez. A única coisa que vocês sabem fazer melhor que nós é ter filhos. Conversa, Sr. Camilo. Estou farta de ouvir essa música. Inês. Inês. Você... Você fica tão bonita quando está bêbada. O quê? É uma visão de rara beleza. Espantosa. Eu vejo-a. Vejo rodeada de luz. Fecho os olhos para guardar essa imagem sublime. Venha aos meus braços, meu amor. Venha aos meus braços, meu amor. Venha aos meus braços. Eu acho que bebi demais. É. Eu também. Eu bebi de menos. Inês. Inês, eu não o deixo. Eu não o deixo ir para a rua nesse estado. Se quiser, pode ficar cá em casa. E eu... Pode dormir na minha cama e eu durmo no sofá. Está bem? Parece-me uma boa ideia. Ótimo. Então, nesse caso, eu vou fazer-lhe a cama. Está bem? Olha, depois dou-lhe uma toalha limpa e o sabonete das visitas. Está bem, Inês? Adeus, Inês. Até já. Inês. Uma orquídea selvagem plantada num jardim de amor. Oh, pai, vai-te embora, pai, que tu ainda estás pior do que eu. É. Quando é que vais ao dentista? Quando eu estiver preparado. Queres saber o que é que o teu pai fez esta manhã? Arrumou a sala e foi comprar flores para dar à Inês. Eu acho que ele anda a precisar de ir a um médico. Isso é o que eu ando a dizer há uma data de tempo. Cada flor. Um beijo meu. Pai, fala mais. Oh, Paulinho. Eu estou tão feliz. Oh, Luísa, eu acho que ele precisa de reforçar a dose de vitaminas. O que ele anda a tomar não chega. O que é que eu estou aqui a fazer? Como é que estas flores que eu tinha aqui na mão? Para que esta porcaria? Oh, mas foste tu que as compraste para oferecer à Inês, pai. A Inês? Exato. O quê? Essa bêbada que escreve livrecos? E não queres estar em casa? Mas foste tu que fizeste? Eu? Pois, você é que insistiu para que ela ficasse cá em casa. Mas porquê é que eu ouvia dizer uma coisa dessas? Eu não sei. Eu só sei que a Inês bebeu demais e você... Não. Perdão, dá-me licença. Eu só disse que as mulheres não podem beber. Foi o que eu disse. Ora, aí está a típica linguagem dos homens. Uau, típica também, típica. As mulheres bebem um copo, fazem assim, ficam logo bêbadas. Feliz, Inês. Ele está a dar-te música. Receba as flores que eu lhe dou. Então... Tantas. Sim. Mas só uma chega. Afinal, o que é que está aqui a fazer? Sabe uma coisa que eu lhe vou dizer? Eu forci. Por causa de ti, eu não dormi nada. Não porque eu olhei toda a noite. Coitado do senhor Camilo. Ah, tive que dormir no sofá. O que feito no oito. Então, Inês, diz lá como é que vai o teu novo livro.
Está um bocado atrasado, mas já tem título. Ah. A água e a música. Inês. Inês. Queres vir jantar comigo esta noite? Ah? É melhor não, senhor Camilo. Sim, não. Sim. Eu quero que me contes. Eu quero que me contes tudo. Tudinho. Eu quero que me fales da situação da mulher na sociedade atual. Ah, Inês, ficava-te bem falar sobre isso. Diga-me, Inês. Quer vir jantar comigo? Hã? Está bem. Está? Está. Está? Então, nesse caso, eu venho buscar lá às 8. Está bem? Combinado. Ótimo. Eu sou muito feliz por pensar assim. E esse é o meu pedido. Adeus, Inês. Eu levo no meu coração. Bésame, bésame muito, como se for esta noite la última vez. Isto hoje parece uma casa mortuária. Mas onde é que se meteu o pessoal? Eu estou aqui, não estou? Ah, não precisa de me lembrar. Eu já escrevi o seu nome 4 vezes no livro de fiados. Só 4? Mas olha, o teu nome está muitas mais vezes escrito nas paredes da casa de banho. Depois, parece-me, tenho que lá voltar outra vez. Soares, eu preciso urgentemente de um whisky duplo. Rapazes... Há algum problema? Vi o Camilo. Isso não é um problema. Nós vemos o Camilo todos os dias. Mas acho que vamos deixar de o ver. Eu vi o Camilo com uma mulher. Camilo com uma mulher? Se calhar era uma enfermeira do INEM. Saúde era o que lhe faltava. Estavam os dois a rir. E o Camilo parecia... Olha, conta lá, mãe, conta lá. O Camilo até parecia que estava... Não sei como é que conto isto. Está lá, conto lá. O Camilo parecia estar como? O Camilo parecia estar... apaixonado. É ridículo na idade dele. Eu tenho estado muitas vezes apaixonado. Mas no estado em que tu estás, ninguém te leva nada a mal. Porquê? Os velhos não se podem apaixonar? O que os assim têm é inveja. Eu? Inveja? Mas porquê? Era apaixonado, é uma maravilha. A gente sente um formigueiro de baixo para cima. Ixi, que nojo. Mas enfim, é lá contigo, sentes necessidade disso? Necessidade? Ai, que eu já me tinha esquecido. Ai, que eu não aguento. Ai, que eu não aguento mais. Ai, veja lá se desta vez consegue acertar na sanita. Eles não há meio de chegarem. Oh, querida, talvez o meu pai tenha de ficar à casa dela. Ah, disparate. Tens de concordar que ela às vezes é atraente. Isso é um profundo disparate. Além disso, a Inês é feminista. Está bem. Mas no fundo querem todas a mesma coisa. O quê? Também estás armada e machista. Eu? Não, nunca. Entra, mulher da minha vida. Mulher dos meus sonhos. Senta-te, querida, senta-te à vontade. Então contei lá como é que correu. Ah, correu tudo às mil maravilhas. Foi muito interessante. Interessante. Sim. Da cá que eu quero falar contigo. Tu estás apaixonada pelo meu sogro. Isso? Mas nem que fosse o último homem do planeta. Mas nem... Está bem. Então porquê que saíste com ele? Interesse profissional? Inês! As ideias daquele homem não me dá para acreditar. Podes crer que dá. Eu que o diga. Então, pai, ela fica cá a dormir, é? Tu sabes, Paulinho, deves compreender, sabes? É que a Inês é uma mulher muito sensível. Eu tenho que ter paciência, compreendes? Não pode ser logo assim à primeira. Realmente, tu não estás bom da cabeça. Tu não achas que isto já chega? O que é que estás a dizer, tu? Mas palavreado vai ser esse. Cala-te, ouviste? E as mudanças de humor. Tu não imaginas. O homem dava matéria para fazer um estudo sobre as alterações do humor. Então estás a servir-te dele. Claro que estou. Anda, eu não quero perder pitada.
Inês. Quem? Você ainda cá está? Não tem casa, não? Vês esta mudança? Sim. Era o que eu te queria dizer. Bom, bom, querem que eu ponha música? Música? Uhum. Paulinho, Paulinho, dança comigo, meu filho, dança comigo. Têm visto o Camilo? Eu não o vejo há uma série de dias, pá. Se calhar ainda está em lua de mel. Ainda estará com a tal mulher. Eu sinto a falta do Camilo. É, eu também. Boa tarde a todos, meus amigos. Ah, grande Camilo, como é que tu estás? Ah, eu sinto... Boa tarde, seu Camilo. Eu sinto completamente nas nuvens. Completamente nas nuvens. Já sinto. Mário Soares... Sabes, eu estou muito feliz. Eu gostava que vocês partilhassem da minha felicidade. O amor é louco, não faça um pouco desta loucura. O amor... Olá, minha bichaninha. Óbvia! Fofinha. Oh, Camilo, quem é essa mulher? Ah, é uma mulher maravilhosa, sensacional. É a mulher mais bonita do mundo. Depois tem um pormenor, sabes? Um pormenor encantador, que é aquele narizinho tão pequenino que ela tem. Compreendes? Narizinho pequenino? Sim. E como é que são as mamocas? Ela, ela. Então, Soares, Soares. Lembra-te, estás a falar de uma mulher que eu amo, que eu amo. Oh, Camilo, para lá com essa conversa. Não para nada. Conta mais. Ainda não chega. Mas afinal, quando é que vens em Paredes? Quem é que dá as cartas? És tu ou eu? Pensei que não tinhas tempo para isto, pá. Ah, mas que raio de conversa é essa, pá? Mas o que é que disse a ti que eu não tinha tempo? Porque está apaixonado. Eu apaixonado? Camilo, aqui para nós, tu devias achar-te disso. Tu já lá não vais nem com música. Música? Vocês sabem que ela... Ela tinha umas orelhas maravilhosas. Pareciam duas asas de borboleta. Lá vem a mesma conversa. Lá. Quando é que tu conheceste essa mulher? Quando é que eu a conheci? Eu conhecia... Conhecia na sexta-feira passada. Depois do espetáculo do hipnotizador. Sim. Sabes, Jacinto, que eu olhei para ela. Ela olhou para mim e o meu coração deu um pulo. Camilo... Chega! Mas afinal, quando é que eu vi? Quem é que dá as cartas? És tu ou sou eu? Quem é? Camilo... Tu estás mesmo apaixonado. Eu apaixonado? Tu estás é maluco, pá, doido. Camilo, olha para mim. Música. Música. Meus amigos, eu vou-lhes apresentar a Inês. Mas primeiro é para mim. Depois será para vocês. Inês, eu vou telefonar ao filho dele. Mas porquê? Tu não percebes nada. Não percebo, patavina, o que é que se passa? Não te lembras as palavras mágicas do hipnotizador? Chega. Afinal, as cervejas vêm ou não vêm? Hein? Música. Chega. Música. Chega. Música. Chega. Música. Chega. Música! Chega! É muito raro alguém não conseguir sair do transe hipnótico depois de eu ter dito a palavra-chave para voltar à normalidade. A minha única explicação é que o Sr. Camilo tem um espírito muito receptivo, aberto. A palavra certa é vazio. Oh, doutor, mas diga-me uma coisa, consegue curá-lo, doutor? Claro que sim! Pena. Ainda bem, doutor. É tão fácil, sabe que este problema já chega. Olha lá, o meu irmão. O meu irmão. Eu conheço-te. Conheço-te perfeitamente. Eu também o conheço. Nunca vi ninguém dançar tão mal o cancan. Tan, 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 tan. Não digas mais. Pronto, não digas mais. Eu já sei, já sei. Não digas mais. Pai, pai. O professor Kazan quer falar contigo, pai. Tu não estás muito bem, pai. Ah, eu não estou bem. Como é que não estás bem? Tu! Como é que não estás bem, homem? E para te provar que estou ótimo, compreendes? Eu vou até ao bar. Você, e você é um grande aldrabão. Música! Ah.
Dá-me um beijinho. Queres casar comigo? Senhor Camilo, olhe bem nos meus olhos. Eu estou a olhar. São lindos. Está a sentir os seus olhos pesados, cada vez mais pesados. Vai dormir, dormir profundamente. Então, e agora, Sr. Kazan? Agora o seu pai está num transe hipnótico profundo. Quando eu o tirar deste transe, o seu pai fica curado. Ele não pode ficar assim para sempre. Ou dar-me poderes a mim sobre ele. Eu pago o que for preciso. 1.000, 2.000, o que quiseres. Eu estou disposta a fazer tudo. Tudo. Eu faço tudo o que você quiser. Tudo. Pode-me pedir tudo o que Luísa, quiser. Luísa, Luísa. Desculpe, Sr. Kazan. A minha mulher não gosta muito do meu pai. Ouça bem, Sr. Camilo. Quando eu der um estalido com o dedo, vai acordar. E não se vai lembrar de nada do que se passou. Vai tudo ficar como dante. Pronto. Voltamos ao inferno. Acorde! Mas põe esta! Digo, põe esta! É ele! Voltou assim, voltou! E agora, e a Inês? O que é que fazemos com a Inês? Não te preocupes com ela. Inês? Mas quem é essa Inês? Não há dúvida, não há dúvida nenhuma. O papá está curado. Muito obrigado, Sr. Kazan. Ai. Bom, foi um prazer. Eu vou andando. Ouça, Sr. Kazan, eu queria lhe pedir um favorzinho. Sabe, é por causa do meu marido. Ele tem aquele problema no dente. E eu queria pedir para... Ouça, Sr. Kazan, peraí! Pronto, já está. O meu dentinho. E não doeu nada, querida. Não doeu nada também, era só uma carga. Deram-te uma pica. Estás maluca. Foi sem anestesia? Não acredito. Tu és um caguinchas. Eu? Caguinchas? Não sou, pai. Não sou. Graças a mim, que pedi ao professor Kazan para o hipnotizar. E agora já não tens medo nenhum dos dentistas, pois não? Luizinha, eu nunca tive medo de dentistas, nunca. E só me deixei hipnotizar porque tu insististe muito, minha querida. Pois claro. Essa coisa de hipnotizar não mete medo aos homens. Seu Camilo, quantas vezes é preciso lhe explicar que você ficava completamente apanhado sempre que ouvia a palavra música? Música? Pai. O que foi? Paizinho. O que foi? Ai, sim. O que é que tu queres? Dança comigo. Amor. Paulo, espera aí, filho. Para com isso. Chega! O que é que tu estás a fazer agarrado a mim, pai? Eu agarrado a ti? Pois, maluco, teu pai agarrado o quê? Estou todo agarrado. A tua estava agarrado a ti. Mas que grande cena.